Tinha? Sim. Em 3 músicas. Você pagava até 3 músicas. No baile das 3, né? Mais das 3. Já dançava. Das 3 às 7. Tava cheio. Tava bom, uma orquestra, não sei o que lá. Tava bom. Mas eu não gostava. Vamos cantar. Então está a criação de Ray Charles, Stella Esther Lange, da década de 40.